Gastão, a nossa dica técnica de hoje parece ser simples e fácil de fazer, não é mesmo? Sim. Aqui nós estamos diante de um pé de goiabeira, onde o Gastão vai nos ensinar como construir a armadilha para capturar a mosca da fruta. Qual é o primeiro passo? Galera, o primeiro passo é o reconhecimento dos danos causados pela praga, né? A mosca das frutas é uma praga muito comum e que causa muitos prejuízos nos pomares de goiaba, de manga, de carambola e de ameixa, principalmente, né? Um dos sintomas é a queda de fruta. A gente pode verificar aqui nesse pé de goiaba vários frutos caídos, e esses frutos ficam apodrecendo sobre a copa da planta e acabam virando criatório para a mosca, né? Então a recomendação nossa é que frequentemente seja feita uma limpeza no pomar e eliminado esses frutos, que deve ser catado e enterrado de preferência, para que a praga não fique se multiplicando. Outra questão é o momento em que é feita a infecção pela praga, que é no início do desenvolvimento do fruto. No caso da goiaba, quando a goiaba está com o tamanho aproximado de uma bolinha de pingue-pongue, goiaba ainda verde, a mosca coloca seu ovo e a larva se desenvolve no interior do fruto e apodrece o fruto no seu interior, né? Então esse é o momento de se fazer o controle, de se fazer o combate, né? Tem duas alternativas. Uma das alternativas é o ensacamento dos frutos com um saco próprio, e a outra alternativa que nós vamos mostrar hoje, que é a construção das armadilhas caça-moscas que vão aprisionar as moscas. Para construir uma armadilha ou isca para capturar a mosca da fruta, você vai precisar de uma garrafa PET e 50 ml de vinagre de vinho tinto. Então, Gastão, nós já ensinamos os primeiros passos, não é isso? Sim. Vamos construir agora a armadilha. O que é preciso? Galera, a construção da armadilha é bastante simples, né? A gente precisa somente de uma PET, de preferência transparente. Pode ser uma PET de 1,5 litro ou 2 litros, né? E vinagre de vinho tinto, ou suco de uva, ou suco de alguma outra fruta, como manga ou laranja, né? É uma isca atrativa, que vai atrair a mosca pelo olfato. Nós temos aqui aproximadamente 50 ml de água e 50 ml do vinho, do vinagre de vinho tinto, né? A gente começa fazendo 4 furos na garrafa e mistura o vinagre com a água. Essa mistura vai atrair a mosca, né? É importante estar renovando essa isca uma vez por semana, porque depois que a isca azeda, ela perde o efeito atrativo, né? E outra coisa é a época, a melhor época para estar pendurando essas iscas é no estágio inicial do desenvolvimento, que é a época que as moscas atacam, né? Então, pessoal, tá pronta aí a armadilha aqui, né? A PET com os furos e a solução atrativa feita com o vinagre de vinho tinto e a água, né? E aí nós vamos pendurar a garrafa na árvore para atrair e prender as moscas. Uma vez por semana é importante estar renovando essa isca.